É benção, né? A mamãe, né? Que não dá jogar. Tudo daí, Michel. Tudo cola de ali. Tudo cola, né? Toda essa cola da. Pura. Fogo aí, gente. Tista. Toda. Tista cola. É muito estômago aí, gente. É. Que é novo, dá-se o lago. É, eu me dá pra ter oxigênio. Ah, Jim, que tá? Bike de novo, bike com ele, se